Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje resolvi mostrar para vocês como faço o meu recheio de três leites, tá? Vou usar duas gemas sem a pele, duas caixinhas de leite condensado, duas xícaras de leite em pó. As minhas xícaras são de 240 ml e duas caixinhas de creme de leite. Se for um bolo pequeno, um bolo menor, no caso, daí use apenas uma medida de cada, tá? Então, para começar aqui, eu vou colocar primeiro as gemas aqui, tá? Então, se você é novo por aqui, já se inscreve em nosso canal, ativa o sino de notificações, curte, compartilha, que assim você incentiva eu estar gravando mais vídeos, tá? Colocado as gemas aqui, eu vou colocar o meu creme de leite e já vou mexer, tá? Para incorporar as gemas no creme de leite, tá? Tá, incorporei bem. Aí eu já coloco o leite condensado, tá? Olha como fica. Já até mudou a cor, olha como ficou. Até mudou a cor do creme de leite, né? Agora já vai o leite condensado. Também, depois eu raspo direitinho. Já vou mexendo aqui rapidinho, ó, pra incorporar, né? Vou incorporar bem e já volto mostrando pra vocês, tá? Prontinho, gente, já incorporei bem. Agora a gente vai colocar o nosso leite em pó, tá? Caso vocês queiram fazer os quatro leites, aí eu só coloco um vidrinho de leite de coco, tá? Aqui agora eu vou já acrescentando o leite em pó, tá? E eu vou usar o fouet, porque para não ficar nenhum gruminho, tá? Tudo isso com o fogo desligado, tá? Ó, eu vou mexer bem até incorporar. Quando incorporar, eu mostro pra vocês, tá? Pronto, gente. Depois que incorporei bem, aí eu ligo o forno. Desculpa, o fogo. Ó. Aqui agora. Eu vou mexendo ele, sempre mexendo, limpando as bordas e raspando o fundo da panela, tá? Ó, mexendo com o fouet, ele não fica nenhum gruminho, daí por isso que agora eu coloco a espátula, né? Quando eu chegar no ponto, eu mostro pra vocês, tá? Ó, gente, ele começou a engrossar. Já tá chegando no ponto. Depois que ele começa a engrossar, abaixa o fogo e mexe uns 2 minutinhos, tá? Já desliguei o fogo. Daí agora a gente vai mexendo ele. Como é um recheio branco, pra ele não queimar. Se eu colocar direto aqui, aí quando esfriar, que eu for usar ele, ele vai tá uma bola amarela por dentro, ele tipo queimou. Daí, tá? Então, mesmo depois que a gente desliga o fogo, a gente deve mexer por mais uns 2 minutinhos, tá? Pronto, gente. Agora a gente vai despejar o recheio aqui, ó. Esse bolo será três leites com pêssego, uma combinação muito boa. Eu já fiz várias vezes. Três leites com pêssego e quatro leites com pêssego. É perfeita essa combinação. Feito isso, agora a gente vai colocar o nosso plástico aqui, vou deixar ele coberto, bem aderente ao recheio. Deixar ele coberto aqui. Aqui ele vai ficar até ele esfriar pra gente rechear nosso bolo, tá? Depois a gente vai rechear juntos.
nosso recheio, tá? Ele já está frio. Ele fica bem firme. Agora aqui, como ele vai pêssego, eu vou colocar o pêssego aqui e vou misturar, tá? Eu piquei todo o pêssego assim, cortadinho, tá? Tô colocando uma lata de pêssego, tá? Eu vou misturar todo ele, daí eu volto mostrando pra vocês, tá? Pronto, gente, já misturei. Aqui está a nossa calda, 2 dedos leite condensado, completo o resto com água filtrada ou fervida. Nossa forma de 25 centímetros já com o plástico. E aqui está a nossa massa, os 3 discos da nossa massa. Essa forma é de 25 centímetros. Vou deixar também na descrição do vídeo a receita da massa que eu uso, tá? Aqui, como são 2 recheios, vou dividir ao meio. Opa, tá torto aqui. Um lado para a primeira camada, outro lado para a segunda camada, tá? Aqui está a nossa forma. Sempre esse disco aqui para baixo, tá? Arrumou bem arrumadinho. Vou a nossa calda. Certifico que tá todo molhado assim, ó. Vou com ele todo para um lado, depois eu volto na transversal da forma, entendeu? Agora eu faço assim, desse lado. Aí eu tenho certeza que ele está todo molhado por igual. Nenhum lado mais encharcado que o outro, tá? Feito isso, vamos pegar o nosso recheio. Opa, fez um barulho. Vou colocar um pouquinho mais pra cá pra não tirar o foco de vocês. Aí depois a gente vai confeitar ele. Daí vocês vão confeitar junto comigo. Ó. Feito isso, a gente espalha ele. Espalha o recheio assim. Que daí a gente sabe que ele está todo bem recheado por igual. Todas as fatias que ele for cortado vai sair bem recheado. Ainda sobrou um restinho dessa primeira parte aqui. Gente, aqui tem uma lata de pêssego, tá? Pêssego em calda mesmo. E eu cortei ele em cubinhos. Tá? Agora a gente vem com a outra camada de massa. Aperta assim, tá? E de agora vou molhar, como vocês já sabem que eu molho, e fazer a outra camada de recheio, tá? Olha, agora vamos colocar a outra camada de recheio. Agora só vamos espalhar aqui. Tudo espalhado. Agora vamos para nossa última camada de bolo. Apertamos e vamos molhar.
Essa última camada, que no caso vai ficar a primeira camada, eu não gosto de molhar muito, tá? Agora eu faço isso aqui. Ele vai para a geladeira por 6 horas, tá? Aí depois a gente vai confeitar. Daí eu confeito junto com vocês, tá? Assim ele vai para a geladeira. Só vou colocar mais um plástico nele, dele já vai para a geladeira, tá? Gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fiz com muito carinho para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!